peixe. Vai virando, Ronaldo. Vira o peixe. Vai virando. Vira o peixe. O peixe já tá lá dentro da rede. Vambora. Vira o lance. Manda pro Thiago. Vira o lance. Pode virar o lance. O peixe tá dentro da rede. Vambora. Só virar, Ronaldo. Vira só. Gordo, vamos descer. Só o peixe pra caralho.